da casa da Karine, pessoal. Que coisa legal. Tá todo mundo na maior expectativa. A Karine, ela não viu o quarto ainda, gente. Ela escolheu tudo, do jeitinho dela, do gosto dela, da preferência dela, mas ela ainda não viu como ficou, né? Foi tudo arrumadinho, tudo organizado da forma como ela queria. E eu tô na maior expectativa porque eu também não vi o quarto da princesa Ana Helena. Vocês vão poder ver junto com a gente. Vai ser demais. Vocês vão acompanhar tudo. A gente vai agora descer da van e vamos encontrar com a Karine, vamos encontrar com o Felipe. Fiquem ligados, tá bom? Então tá, pessoal. Eu sou a cunhada. Ah, cunhada. Olha, a cunhada, como você chama? Midian. A Midian, que participou da promoção, né? E deu de presente pra Karine. É, a minha irmã, eu sou a cunhada. A minha irmã. Ah, foi a sua irmã. Então, mas é meu aniversário, tá? É seu aniversário. É meu aniversário mesmo, de verdade. Ajuda a gente. Obrigada. Vamos chegar. Oi, gente. Aí. Da Karine. Que prazer, viu? Tá feliz? Vai vir uma bênção, mais uma bênção. Mais uma bênção. Mais uma bênção. Amém. Ela que escreveu. Eu sou a ganhadora, mas desde presente. Peraí, me conta essa história. São muitas. Você é a? Eu sou a Keila. A Keila, ok. Isso. Eu ganhei, eu me inscrevi. Da Karine. Isso, eu me inscrevi. Eu, assim, eu ouvi, tava no carro, ouvi a música, eu falei assim, ah, eu vou me inscrever pra Karine, porque ela já tava grávida. Mas assim, tipo, eu acho que eu não vou ganhar, mas vou me inscrever. Aí me inscrevi, nem fui olhar o resultado. A menina que me ligou da rádio falando que eu não acredito. Que surpresa, muita surpresa, muito. Tá vendo? Mas olha presente só, a cunhada de cheia de fé. Não foi? Foi. É isso aí, tá vendo? Tem que ter fé, gente. Tem que acreditar, tem que confiar em Deus. Deus dá cada presente lindo. Muito, muito. Muitas surpresas Deus proporciona pra gente. Surpresas maravilhosas. É isso. Feliz. Parabéns. Parabéns. Obrigada. Pois é, gente. Pera aí. A Laura que é a irmãzinha. É a irmã. Você falou que ia falar com a Lívia, cantar uma música dela de tudo. Você ensaiou tanto! A música que você ensaiou pra cantar pra Aline? Que lindo! O que tem aqui dentro? Como é que ele funciona? Me mostra. Bota o papel. Ele abre. Mas isso é pra colocar onde? Chegou. Aqui na roupinha? Chegou, time chegou. É? Posso colocar na sua roupa pra ficar bonito? Deixa eu ver. Roupa mesmo? É? Uhum. Dá um beijo. Dá um beijo na tia. E você tá feliz? Você vai ganhar uma irmãzinha? Vai, como chama sua irmã? Ana Helena. E a Ana Helena vai ser a sua amiguinha? Vai, você vai ajudar a mamãe a cuidar da Ana Helena? Vai. Ela tá disse que ia cantar sua música. Ela falou ia... que ia cantar. Tá, agora ela... daqui a pouco ela se sente. É. Vamos lá? Vamos gente, o quarto. Que coisa mais linda, hein? Que família abençoada. Você me ajuda? Você me leva lá dentro? Que eu não conheço. Leva na tua casa, Helena. Leva na sua casa, Helena. Ou a Laura. Vamos lá, Laura. Vamos lá. A Laura vai me levar na casa dela. Eu quero conhecer a casa da Laura. A Laura vai me mostrar a casa dela hoje. Vamos lá. Gente, mas esse carro aqui é seu? É? Senta ali, deixa eu ver se você sabe dirigir. Senta ali. Senta aí, Laura. Deixa eu ver se a Laura sabe dirigir esse carro. Mas que carro lindo, cor de rosa, cor de princesa, gente. Não é? E aí, Laura, tá preparada pra dar uma volta? Será que eu posso dar uma volta com você nesse carro? Não posso! Eu sou muito grande, né? Não vai caber, vem aí com a Laura. Vamos lá, então. Vamos lá.
Depois você me ajuda. Quero conhecer a sua casa. Vamos lá. Legal. Oi. Vamos lá conhecer a casa da Laura. Pessoal. Peraí, me espera, Laura. Me espera. Essa é a casa da Laura. E esses aqui são seus amigos? Peraí, vem cá comigo. Segura um pouco. Peraí, me espera, Laura. Cadê seu pai? Cadê seu pai? Tudo bem? Esse é o papai? O Felipe. Parabéns. Esse é o Felipe. Esse é o pai da Laura, esposo da Karine e pai da futura princesa que está chegando. Que é a Melena. Que bom, que coisa boa, hein? Gostoso, segura aí. Posso entrar? Peraí. Vamos cortar. Cadê a Laura? A Laura já me deixou entrar no quarto primeiro. É, pastora. Segura um pouco. Agora a gente entra no quarto e pega você de frente. Ah, ok. Vamos esperar um pouquinho então, pessoal. Gente, ai meu Deus. Eu tô cheia de expectativa, eu tô tão feliz. Cadê a esposa? Que tá aqui na sala. Vem cá. Foi, né? A minha irmã que ganhou, tu tá aqui. Mas ela tá falando. A ganhadora. Essa é a ganhadora. A Keila, né? Isso. A ganhadora. Menina, vem aqui. Então, agraciada, foi eu. Amém, que coisa boa. Karine. Que coisa. Puxa, presente. Vida, eu tô tão feliz eu por também. Você, pela sua família. Como a gente tem visto assim, o cuidado de Deus, né? Com a de casa verdade. De vocês, de essa princesa que tá chegando. Mais uma, porque eu falei com a Laura. É. Aí eu falei, Laura, vamos lá, me ajuda, me leva lá que eu quero conhecer sua casa. Saiu a semana toda a cantar e agora ficou toda sem graça. Toda tímida. Tá. Parece que mesmo. Solta. Vai, enquanto, antes de chegar, ela saiu correndo, ali embaixo. Quando chegou no portão, quando você apareceu. No show. Mas eu acho que assim, a Maria, minha filha, também. Bem assim, no início ela fica tímida, depois ela vai se soltar. Ela vai se soltar, né? Mas deixar. Me conta, como é que é a expectativa aí? E onde? É Ana Helena. Ana Helena. Quem foi que escolheu o nome? Me ela. Conta essa eu. História. Você? É, Helena é. Não sei, eu gostei, Helena é diferente. E Ana foi uma homenagem à minha comadre. Ah. Porque ela também tava esperando. Espera também, é uma bênção aí. Que gosta muito Ana de palestrar em cima de Ana, é. Trazer mensagem em cima de Ana e eu botei Ana e Helena. Ah, gente, que coisa linda. Mas, olha, parabéns pra vocês. Obrigado. Deus continue abençoando. Que continue dando a vocês, assim, sabedoria pra conduzir as filhas, sim, as duas sim. Princesas, né? A Laura tem quantos anos? Três. Serva do Senhor já. Também. Firme, né? Firme. A casa está estabelecida sobre a rocha. É isso aí. O uniforme das garotas. Gente, podemos ir lá então? Porque tá todo mundo na curiosidade. Eu não vi. Você também. Olha só, pessoal. Deixa eu só falar uma coisa aqui pra vocês. A Karine ainda não viu. Você escolheu com todos os detalhes, a Carla foi me passando, eu fui escolhendo tudo. Isso, foi do jeitinho que você queria. Foi. Só não consigo até idealizar o tema, tudo. Até é, o tema, tudo. Qual é o tema do quarto? Bailarina. Isso. E a Laura por causa, ajudou, foi ela que escolheu. Foi a Laura? Foi. Ela gosta. Ah, tudo de balé com ela mesma. Roupa de balé, ela tem um vestido. Aí a Laura te ajudou. Me ajudou, escolheu, eu deixei por conta dela. E a cor do quarto? Então, também gosta. Rosa e azul, a cor que ela gosta. Mas ficou no rosinha que ela também gosta. E aí a gente pensou nas duas na cor rosa. Então tá bom. Então vamos lá. A Karine dá um cheia de expectativa pra ver como tudo ficou. Isso, né? Como o quarto ficou lindo. Não imagino, não vi. Ela não viu. Ela foi deixada ali no, né? Enquanto eles estavam organizando a arrumação. Felipe, é isso mesmo, né, Felipe? Pode acreditar, não. Gente. Isso aí, né? Não, então vamos lá, porque a expectativa tá grande, eu também quero ver. Eu já vi, a Karine. Ela você já viu, né? Só eu que não. Tá, mas eu quero sentir a emoção e a surpresa da Karine. Ai, gente. Quando abrir a porta do quarto, vamos lá. Agora eu vou ficar dentro, daí vocês vêm. Qual é, também. Segura aí, pastor. Fecha os olhos, fecha os olhos. Ali, ó, você. Essa iluminação. Ah, não precisa dessa luz, não. Não? Tu agora, pode tirar. Atenção. Deixa eu só programar. Vai lá.
Ó, tu quer ficar daqui? Que assim eu consigo pegar ela e... É porque eu convivo, então já... Que eu vou vir pra cá, aí tá. Vai pra aí. Não, beleza? Aqui tá ótimo pra mim. Fica atrás de mim. Vai. Alguém vai ter que abrir pra ela. Não pode apagar essa. Ah, oi, pessoal. Vou fechar a outra. Vou avisar que pode vir. Vai, pode. Espera aí. Atenção. Podem vir. Olha aqui, gente. Desculpa. Pode? Pode. Karine tá preparada, gente! Vamos lá! Um, dois, três e... Pode? Pode, Karine! Lindo! Lindo! Ah, Karine! Gente, muito lindo! Gente, muito lindo! Olha, gente, olha os detalhes, lindo. Pessoal! Olha isso! Olha isso aqui! Isso aqui tá em alta! Tem coisa mais linda! É lindo! Olha que sonho! Gente! Perfeito! Foi do jeito que você queria? Mais! Mais do que você imaginava? Muito mais! Muito! Superou as expectativas do seu coração? Muito! Tudo! Tudo! Muito! Ah, nossa, perfeito! Perfeito. Que coisa mais linda. Eu tô assim encantada. Eu tô assim maravilhada. São tantos detalhes, tanta coisa linda. Eu tava vendo até aqui, olha, vocês, não sei se vocês... Aqui, olha aqui, ó, o detalhe na porta. Já começa pela porta do quarto, pessoal. E são aí, duas depois, bailarinas, né? São duas bailarinas, tem um significado, né? A Laurinha. É a Laura. E agora a Helena. São duas princesas bailarinas, tá vendo? Gente. Fala, minha filha, fala! Nem tenho! Surpresa, lindo! Lindo, olha isso! Ah, eu posso ver. Gente, podemos abrir? Podemos. Não, não pode! Ainda não tá pronto ainda com as coisas, não. Aqui foram as coisas que sobraram do. Isso daqui também? É presente. Presente. O que mais? Me conta. Gente, tudo isso aqui. Tudo é deles, todos os detalhes. Olha, tudo combinando, hein? Olha aqui, tudo combinando. Laura, me fala uma coisa, você que ajudou a mamãe a escolher o tema do quarto da sua irmãzinha. Estou, filha. Você gosta de bailarina, é? Gosta, gosta? Conversa, filha. A Laura gosta de bailarina. Também. Gente... Você tá com quantos meses? Oito. Oito meses? Já tá tudo, já, mas você tá se sentindo bem, você tá super bem. Tô, graças a Deus. Graças a Deus. Tudo certo. E vai dar tudo certo. Já tá programado, já. É o que, cesárea? É, vou marcar data. Terça-feira. Que joia. Gente, eu tô encantada. Tô assim, ainda tô meio anestesiada. Olha o detalhe do rebaixamento, com iluminação indireta. Papel de parede! Papel, gente, tudo perfeito. Gente, eu não tinha... Olha esse detalhe das sapatilhas no papel de parede. Que lindo! Muito lindo! Ah, muito lindo! Parabéns! Olha o berço! Olha o kit de berço! Ah, não! Isso aqui, olha isso aqui! Olha isso! Gente, muito grande! Ah, meu Deus! Dá até vontade, né? Né? Dá? Então, me imagine! Gente, vivendo um sonho! Meu Deus, que sonho! Senta aqui, senta aqui! Gente, eu ainda tô meio anestesiada, gente. Não reparem. Olha isso, pessoal. Você tá vendo que coisa mais linda? Agora você... Olha o tapete! Vem cá, Laura. Senta aqui nesse tapete comigo. Senta aqui, filha. Vem aqui, Laura. Filha. Vem cá, ó. Senta aqui comigo. Ela quer filmar e tirar tira foto pra mim, filha. Vem cá pra gente fazer uma selfie. Vai lá. Vem cá pra gente fazer uma selfie. Ah, tá. Tira uma foto da mamãe. Peraí, deixa eu te ajudar. Vai lá, pra eu te ajudar. Aqui, vem cá que a tia te ajuda. Senta aqui. Agora vira pra mamãe. Agora vamos tirar o zoom. E agora vamos bater a foto, vai. Aí! Agora vamos tirar uma nossa? Nós duas? Podemos? Vamos fazer assim, ó. A gente vira a câmera. Senta aqui no meu colo. Você quer apertar ou eu aperto? Que é bate. Sorrindo. Mais uma, mais uma, mais uma. Dá um sorriso, filho. Dá um sorriso, bem lindo. Aquele sorriso bem lindo. E agora, filho, você quer cantar a sua música? Que você vai ensaiou? Cantar? Você... Eu vou botar. Ah, vai botar. Gente, olha só.
Nós estamos aqui felizes, eu estou compartilhando dessa alegria, desse momento tão especial com a Karine, com o Felipe, com a Laura, a chegada da Ana Helena, e nós queremos agradecer muito, né, a Grande Gente. Muito. Toda a Grande Gente, o tempo todo. Foi realmente assim, com todo carinho, com todo cuidado, atendeu a Karine e desenvolveu todo o projeto e veio aqui com todo amor. Eles são de São Paulo e vieram aqui para o Rio de Janeiro para fazer isso. Isso, até o tempo todo me perguntando quais eram as cores, me deixaram à vontade. Com o tempo assim, em que eu pudesse escolher, nada com pressa, tudo muito, muito atencioso em tudo. Responderam sempre, sempre muito atento às minhas perguntas. Eu não tenho nada do que reclamar, só agradecer e recomendar. E a Karine sempre. Está... A Karine está uma grávida linda. É, muito linda. Sua família é muito linda. Deus obrigada. Continue abençoando vocês, viu? Que realmente o Senhor dê sabedoria para conduzir os nossos filhos no caminho que eles devem andar, para que quando eles crescerem, eles não se desviem desse caminho. Essas são as palavras que nós fazemos disso verdade para a nossa vida, para nós que amamos a Deus, que conhecemos a Jesus. E essa casa é uma casa que tem Jesus como centro de todas as coisas. Então, realmente, Deus nos surpreendeu com algo muito além daquilo que a gente poderia imaginar. Né, Felipe? O melhor de Deus. Né, Karina? Verdade. Muito. Isso é muito bom. E nós queremos agradecer. Agradecer a Grande Gente, a toda a equipe da Grande Gente. E dizer pra você que tá vendo a gente que a Grande Gente tem um site super, hiper, mega completo. Tem, não tem tudo lá? Enxoval, bolsa, kit berço, tudo. Tudo que vocês possam imaginar, vocês podem encontrar no site da Grande Gente, que é www.grandegente.com.br. E eles entregam pra todo o Brasil, não é isso, Luciana? Isso. Entregam pra todo o Brasil. Então você pode entrar lá. Fica à vontade, tem muita coisa linda. Eu tô aqui encantada com tudo. Parabéns. Olha, muito lindo. Os detalhes, as cores, tudo. E o mais lindo de tudo é porque a gente consegue fazer com que realize o desejo, o sonho do coração, né, da mamãe. Hoje foi o sonho da Karine. Além das minhas expectativas. Muito. Tudo realizado, agora é só esperar a chegada da princesa. Ansiosa mais ainda. O quarto tá bonito. Tá lindo. O quarto lindo. Tá lindo e maravilhoso. Agora ele vai ficar completo quando chegar. A Ana Helena estiver aqui, junto com essa família linda, viu? Obrigada pelo carinho de vocês, a todos que participaram da promoção. Parabéns, Karine. Parabéns, Felipe. Parabéns, Laura. Você não cantou pra mim, Ana. Pode botar. Você já botou? Então sim. Então qual música que você botou? Fala já. Eu vou já? Não, Davi. Ah, Davi, Davi. Fala já. Fala já, Davi. Vai. Eu vou botar. Coloca aí, Laura. E a gente vai encerrar com a Laura cantando. Vamos ver se a Laura vai cantar. Coloca. É aquela mais gostosa. Então vem, Laura. Vem, filho. Aumenta o som, gente. Traz aqui pra mim. Vem, filha. Vamos cantar agora? Meu pai. Vamos cantar? Vai, vamos filha, cantar. Vai, fico feliz. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minha voz e cantar. Canta, filha. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minhas mãos e adorar. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minha voz e cantar. Aleluia. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minhas mãos e adorar. Agora sim, com a mãozinha, vamos. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor pra sempre. Oh, parabéns! Gente, obrigada pelo carinho de vocês. Muito bom poder estar aqui. Que Deus abençoe 2017 de vocês. Seja obrigado, poderoso. Já está sendo muito maravilhoso. Agora essa daqui. Qual é agora que você quer? Ah, então coloca essa, vamos. Agora a gente canta. Mas tem que cantar. Você vai cantar comigo? Bem alto. Mas eu vou botar... Ela quer botar outra agora, peraí, gente. Bota a do pinguim. Ela quer a do pinguim, mas pessoal. Você vai cantar do pinguim? Você vai cantar do pinguim comigo? Então tá bom, gente.
Gente, ó, vocês que estão ligados aí no Face, é isso, viu? Foi muito bom. É, eu tô, assim, encantada, maravilhada, feliz por conhecer essa família, feliz por estar aqui participando desse momento. Que Deus abençoe vocês mais ainda. E com certeza Deus tem grandes coisas para realizar nessa casa e na sua casa também, viu? Deus abençoe você que tá aí ligado no Face. Um beijo grande no coração de todo mundo. E agora fica aí ligado mais um pouquinho que a gente vai cantar aqui com a Laura. Eu quero cantar com a Laura agora. Qual é aquela que ela quer do pinguim? Não, mamãe. Ela quer a do pinguim? Mamãe é com vestido. Olha, mãe, é com a menina pequena. Ai, filha, eu não sei onde que tá. Mas vamos, pode ser assim. Deixa eu ver essa. Não, mamãe. Olha, essa daqui também. Essa daqui eu também. Tá. Quer essa? Eu li na Bíblia. Eu li na Bíblia? Então vamos. Eu li na Bíblia, pessoal. Vai, filho. Vai lá. Fica aqui comigo. Ó, vamos lá. Eu li na Bíblia e vou contar pra você. Você pode vencer. Canta, filho. Do Jéssica. Canta aí. Não tem medo de cara feia, não. Mesmo pequenininho, você pode ser forte e corajoso como Sansão. Amigo de Deus como Abraão. Muito inteligente como Salomão. Forte e corajoso como Sansão. Amigo de Deus como Abraão. Muito inteligente como Salomão. Você pode ser o que quiser. Use a sua fé. Uhul! Dá um beijo, dá um beijo. Dá um beijo. Dá um beijo. Dá um beijo, filho. Aê! Aí eu trouxe. O pessoal tá pedindo depois da cruz, que foi a música que ganhou a cruz. Ah, sim, vamos cantar depois da cruz. Mas antes eu queria só. Eu trouxe um presente pra minha princesa. Trouxe um presente pra você. E trouxe um presente pra vocês, pra casa de vocês. Se vence porque. Aqui, pessoal. Ai, filha! Olha o que eu trouxe pra você! Ai, filha! Viu? Caramba! É meu. Pode ser meu? É dela, né? E aqui, olha, Felipe, Karine, esses aqui são os trabalhos que eu trouxe, tá? Esse é o CD novo. E aí nós temos... Nós temos o DVD também. Deus abençoe vocês. Estamos felizes por vocês, tá bom? Glória a Deus. Vamos só encerrar aqui com uma oração e a gente já canta depois da cruz, né? Amém, amém. Senhor, muito obrigada, Pai, por esse momento. Obrigada por essa família, por essa casa, esse lar que é estabelecido sobre a rocha que é Jesus. Em momentos de dificuldade, nós sabemos em quem nós podemos confiar, em quem nós podemos crer. E declaramos, Senhor, um tempo muito abençoado na vida do Felipe. Um tempo em que o Senhor continue abrindo portas para ele. Continue derramando sobre ele do teu favor. Ele como cabeça, como sacerdote dessa casa. Que o Senhor o conduza em vitória, em triunfo. Deus, continua dando a Karine sabedoria, graça. Deus, que a tua filha continue sendo aquilo que o Senhor deseja que ela seja nesse tempo, uma mulher sábia. Uma mulher sábia, cheia da tua sabedoria, meu Deus, para conduzir o seu lar, conduzir também suas filhas nos ensinamentos do Senhor. Nós declaramos abençoada a vida da Laura, guarda essa criança, guarda o seu coração. Deus, que essa pureza de uma criança permaneça na vida da Laura, mesmo quando ela estiver grande, que o seu coração seja guardado e protegido. E nós abençoamos também essa princesa que está chegando, Ana Helena, seja abençoada. Obrigada, Deus, porque a Ana Helena foi escolhida desde o ventre. E nós também declaramos sobre ela a tua bênção e a tua proteção. Obrigada por essa casa, que o Senhor os abençoe. E nós nos alegramos com eles, celebramos com eles essa vitória. Em nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Deus abençoe. Uhul. Bom demais. Depois bom demais. Da cruz. Cadê? Refrão, depois da cruz, tu salva.
Salvador, mudou a história de um pecador, que era eu, longe de Deus, mas pela graça, salvação concedeu. Depois da cruz do Salvador, os sonhos mortos de um sonhador, que era eu, longe de Deus, mas pelo seu favor, meus sonhos reviveu. Tchau, pessoal. Deus abençoe. Valeu. Tchau, tchau.